melhorou muito. Minha qualidade de vida, né, minha tranquilidade, consegui ter até uma perca de peso. Até a minha cardiologista admirou também, que ela também desde o começo acompanhou. A minha face chegou a diminuir um pouco, estava um pouco inchada. Ela percebeu que ficou mais fina. Então para mim foi ótimo, não tenho nada assim a reclamar. Eu indico para quem tiver possibilidade, condições de vir, tiver zumbido, dor na face, o estalo, né? Isso é muito bom. Para mim foi ótimo, eu fico muito agradecido à doutora Simone e à equipe dela.